Fala, Emílio, pode falar. Ô, Thiago, o debate proposto aqui é o debate do balanço de 100 dias. Mas tem que ser um balanço sincero, sabe? Ninguém resolve os problemas de um país em 100 dias. Então, não é fácil você governar um país que estava destruído. As políticas públicas desse país, a estrutura do Estado, completamente falido. Tudo foi usado, sabe, de forma a agradar quem estava no poder. Me desculpa, deputado, o senhor sabe disso. Sabe? Então você vem falar aqui, sabe, que esquerda não tem empreendedor, não gosta de emprego. Que conversa não. Fiada, deputado. É feio. É feio inventar essas coisas. Deixa eu te falar um dado. Durante os 8 anos dos primeiros e segundo governo do Lula, foram gerados mais de 20 milhões de empregos nesse país. Nunca o agronegócio exportou tanto como agora. Sabe por quê? Porque nós incentivamos. O Lula foi para o mundo abrir novos mercados, foi lá para garantir que os produtos brasileiros pudessem entrar. Nós reduzimos a nossa dependência dos Estados Unidos e da Europa. A China se tornou o maior parceiro comercial do nosso país. Então, vamos parar com essa coisa de que esquerda não gosta de trabalho. Nós criamos programas sociais porque as pessoas precisam de proteção social. Isso gosta, né? E se vocês fossem verdadeiramente a favor de acabar, você tinha acabado quando foi o governo. Vocês não acabaram. Ao contrário, vocês se aproveitaram. O Bolsonaro botou gente lá que não tinha nem direito. Militares receberam auxílio Brasil. Não 75 mil. 75 mil. Nem vocês não tinham o menor controle. Sabe, conosco, por exemplo, o nosso programa, as pessoas têm que manter filho na escola, têm que manter vacinação. Até isso vocês acabaram. E vocês não acreditam em vacina. Vocês não acreditam, sabe, em saúde pública de verdade. Então, esse país aqui está retomando as políticas. Voltou agora o PAA, que é o Programa de Aquisição de Alimentos, para favorecer o pequeno agricultor. O país vive do agronegócio, mas vive também da pequena produção. Você é do Rio Grande do Sul, você sabe disso, a importância que tem. O Pronaf, o financiamento para tudo, sabe? O agronegócio é importante, muito importante para o país, porque ele gera muita divisa, ele exporta. Agora, a alimentação na mesa do brasileiro, quem faz é o pequeno produtor. É aquele que planta arroz, feijão, sabe, milho, que garante. Ele não exporta, mas ele está garantindo ali o alimento na mesa do trabalhador. Então, nós precisamos discutir as coisas com seriedade, sabe? Nós não estamos aqui para repetir conceitos, nós estamos aqui para discutir o que era esse país e o que está voltando a ser. E vai ser, apesar da torcida contra de vocês, contra o povo, não. Contra o Brasil vai continuar crescendo, não. Vai continuar gerando não. Oportunidade e vai continuar cada vez mais respeitado no mundo. Bibo, só eu você rapidinho que eu vou levar ali para Raquel e para Beth também. Fala. Fala, Bibo. Não, eu não sou contra o progresso, eu quero melhor, eu não sou como a esquerda é, contra tudo e a favor de nada. Se tiver uma proposta boa do Lula, quem disse apoio. Isso, Bibo? Desculpa, quem eu disse apoio. Isso foi você. Eu penso no Brasil. Falou, nós somos contra a esquerda, você não tem que ser contra a esquerda. O senhor que acabou de falar... Você é contra o problema do país. Quando eu digo que vocês olham para baixo, nivelam por baixo, que não tem espírito empreendedor, nós temos aqui dois deputados do PT. Eu pergunto para vocês, algum de vocês já foi empreendedor? O senhor é empreendedor? Não, porque o senhor já assinou uma carteira de trabalho? O senhor é empreendedor? Fui metalúrgico, deputado. O senhor emprega alguém? Eu fui metalúrgico. O senhor emprega alguém? Eu não explorei mão de obra de ninguém. Eu fui metalúrgico durante 15 anos. O senhor é empresário? O senhor paga impostos? As pessoas não têm valor, só quem é empreendedor, não. Quem tem carteira assinada. Não, o senhor paga impostos? Eu fui metalúrgico por 15 dias no chão de fábrica, onde você nunca pisou. Você nunca pisou no chão de fábrica. Você viveu na exploração do trabalho dos outros. Eu não. Eu fui lá, vesti macacão, me formei no Senai, estudei, trabalhei, ganhei salário. É isso que eu fiz. Com trabalho, empreguei muita gente. Você não sabe quantos anos de carteira profissional você tem. Eu levo quantos esse Brasil para cima. Profissional você assinada vive você tem, as custas do Brasil. Bibo, quantas, me fala uma coisa. Quantos anos de carteira profissional você tem, deputado? Você não tem nada. Eu sou empresário. É. Eu sou empresário. Então, eu dou emprego. E você acha que eu sou empresário? Você só pede emprego. Eu que fui vocês metalúrgico por 15 emprego, anos. Mas você só eu que fui empresário. Ouça, vocês ouvem para de grandes. Falar e ouça um pouco, deputado. Olha, eu que fui metalúrgico 15 anos, emprego. Você acha que eu não tenho valor? Só tenho valor como empresário?
só empresário que tem valor nesse país? Você acha que é só quem emprega mão de obra? Quem trabalha na fábrica não tem valor? Tem valor, mas tem que ter um empregado para empregar. Você tem valorizar o empregado. Para de vomitar discurso ideológico e vamos para a realidade. Vamos para os fatos. Quem emprega é o empresário. Quem emprega é o empresário. Vocês querem menosprezar quem emprega? E quem trabalha, deputado? Quem é? Quem trabalha? Quem é? Empresário quem trabalha, quem trabalha pro empreendedor. Vocês não podem querer quebrar o que ele precisa. É a vida dele. Quem dá emprego então, tem que ser valorizado. O capital tem importância, o trabalho tem importância. Você só maior sabe menosprezar quem dá emprego. Tá errado. Eu só gostaria de fazer uma parte. Vocês querem acabar com a indústria. Eu gostaria de fazer uma parte.